Adriano, Petkovic. Na frente o Pet pro Adriano. Que bola, Adriano, por cima! Que golaço! Gol! Enlouquece a maior torcida do Brasil num passe milimétrico de Petkovic. Vale a pena ver de novo. Pete para o Adriano e o Imperador encobriu. Que golaço! Flamengo 2, Coritiba 0. E a torcida do Flamengo tem. Petkovic, Adriano, olha o rebote, o Willian, que bola! Faz um golaço! Gol! Willian! É mais um belo gol do Flamengo no Maracanã! Para fazer a festa da maior torcida do Brasil! Aí a bola sobrou e ele, como se diz, pegou na meia. O Williams, Flamengo 3, Coritiba 0. Uma chance boa de tocar no zagueiro, mas não dava para o Edson Bastos. A UGA. Marquinhos. Léo Gago bateu. Só observando, lá no alto, um golaço, 4 Avaí, 0 pro Barueri. Que lindo gol, Lino. Pegou na veia, ele bate muito bem na bola.